rápida para vocês aí. Quando o carro tá fazendo esse barulho de correia, com certeza aí já tá na hora de trocar. Mas até você ir trocar essa correia aí, às vezes ela tá ressecada, né? Então até você ir trocar essa correia, o que você pode fazer para tirar esse barulho é passar vela na correia. Isso daí é uma dica do mecânico muito antigo aí, que me deu essa dica aí, e eu tô passando para vocês. Aqui eu tô com uma velinha bem pequenininha, tá vendo? De aniversário mesmo. Eu vou tentar passar na correia ali e vocês vão ver como que vai parar esse barulho. Se tiver tem gente que espirra aquele spray, né, cara? Tem um spray de silicone, até o WD-40 funciona também, se você espirrar na correia. Não é a correia, é a correia de acessórios ali, né, do alternador. Então é bom trocar ela, entendeu? Então ali ela é bem facinho de passar. Vou mostrar pra vocês, vamos ver se vai funcionar. Vamos lá. Olha aí, pessoal. Não sei se vai dar pra vocês ver a correia lá dentro. Olha lá a correia lá, ó. Eu vou tentar colocar lá e vamos ver se vai mudar. Vou tentar passar lá na correia, vamos ver. Tô passando, aí. Olha aí. Passei um pouquinho só. Tá vendo ali, ó? E já parou aquele barulho de correr. É isso aí. Se curtiu, deixa aquele like, se inscreve no canal. E é nóis. Falou!